Salve, salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal, saindo aqui mais uma vez aqui da minha casa, aqui no mapa Sul Paraná, né? Cada mapinha aí eu vou ter uma casa aqui pra fazer uns videozinhos mais simulados pra vocês, como se fosse a TS2 vida real, né? Só que com mods aqui diferenciados, variados na real. E estamos aqui hoje com essa R440, hein? Se liga só. Aqui na quatro patas, toda bitruque, né? Se liga. Vou estar engatando na granelzinha, naquela empresa que eu disse que eu iria carregar aí no último vídeo. Eu acabei de morrer aqui agora, velho. Tá maluco, migão. Tem até o substituto aqui, olha só. Daqui a pouco mando ele descer, pegar aqui a escaninha, né? Peguei esse trechinho aqui bem curtinho. Não vai ser uma viagem tão longa, mas eu espero que vocês gostem. Quem gostar, bora fortalecer, né, galera? Aqui com o like de vocês, que é muito importante aqui pro vídeo. Dá aquele ânimo a mais pra gente tá gravando cada vez mais aqui pra vocês, né? Aquele likezinho nem é tanto pra ter mais acesso. É só pra mim saber mesmo que vocês estão gostando aqui dos vídeos, né? E assim trazer mais pra vocês. Estamos aqui no Campo Largo. E bora arrochar aqui de bonita forma nessa escaninha, hein? Cuida só, escaninha liberada pra download. Quem fez aí foi o Pisk, né? Aí pro Adair. Adair Gamer. Aí eu dou valor e acho massa, hein? Bora fazer o horário aí da telha aí hoje, galera. Engatar na granelzinha 3S, que tá liberado pra download também. Deixa aí pra vocês os links, né? Pra quem quiser tá baixando. Daqui a pouco eu vou pegar esse vequinho aqui, cara. Não demora muito. E olha só, o cara parou aqui bem em cima da calçada. É o vizinho aqui, né, mano? E é isso, hein, galerinha. Bora rochar aqui, então, de bonita forma. Como eu disse, eu espero que vocês gostem aqui da viajada de hoje, né? Contei com o apoio de todos vocês. Lembrando que eu tenho meu canal de live aí também. Live praticamente todos os dias aí da semana, exceto no domingo. Então, conto com o apoio de vocês lá também, né? Bora dar partida aqui na braba, hein? Só vamos. Esse carro aqui é 6 cilindros. Só que ela tá com o ronco do V8. É o tal do chip V8, né, cara? Soltar o manetão. Só vamos. Pensa na escaninha top, cara. Se não ver ela engatada ali, como vai ficar mais louco ainda, hein? Buzinão marítimo. Erguei essa frente um pouquinho, né? Senão vai dar ruim. Sai pra lá, russo. Vambora. Primeira vez nessa empresa aqui na frente, hein, galera. Bora ver como vai ser. Muitos de vocês aí perguntam bastante aí do meu simulador, galera. Deixei isso na descrição. Aí todos os equipamentos que eu uso, né? E eu deixo na aba sobre aí do canal minha configuração aqui do computador também, com o computador gamer. Com uma placa de vídeo mais potente, né? Pra poder rodar aqui de boa, principalmente gravando aí pra vocês. Mas se for só jogar, não precisa ser uma configuração igual essa, né? Pode ser uma configuração bem inferior. Eu deixei pra vocês na descrição e a recomendação gráfica, né? Aí do ETS2. Vai dar pra rodar suave aí, sem ser muito exagerado, né? E assim fica com um custo aí menor também, né, cara? Pra poder comprar aí os equipamentos. Então é só pesquisar aí no canal, na descrição, na aba sobre, que tem tudo aí, galera. Tem uma fazendinha ali, mas não carrega, mano. Porteira fechada. E a empresa é aqui já, hein? Caramba, mano, tô dando seta como encostar, os caras não passam. Partiu engatar aqui na carreta, hein, galera. A carretinha já tá carregada, né, com a nota ali. Então é só acelerar para o cara, amigão. Não buzine, ixi. Já fiz errado, então, moço. A
carretinha ali, galera. Cuida só. Só engatar ali na braba, hein. Tudo certo, deu boa. Conjuntão informadão, como ficou, cara? Que loucura. Ficou chique demais, hein? Tal do sete eixo. Baixar aqui a frentezinha. Aí ficou top demais, hein? Vai sendo aí apenas 196 km. Até na Gerdau, como eu disse, né? Trechinho bem curtinho. Vamos embora, amigão. Salvamos. Olha só que nave, cara. Eita, louco. Onde que é retrovisor? Até a próxima. Não pode buzinar não, homem. Bora. Bora se botar nesse caninho, galera.
Rapaz, que pressão da sua scan, hein? É pressão, hein, galera? Tá maluco. Trechinho aqui tá louco, hein, galera.
Chegando aqui já na Gerdau, galera. Toda araucária. Chegando, chegando. Só descer agora as telhas, hein? Aqui em cima. Pra conseguir achar ali onde que é, cara. Dá um balãozinho. Achamos a tal da doca. O povo aqui só batendo papo, ó. Trabalha que é bom. O povo trabalha não, moço.
Oh, boa. E é isso, bora pegar nossos monies, hein. Entrega aí concluída deu excelente ainda. 221 km, né, escala SS. Faturamento meio exorbitante. Mas é isso, né. E é isso, galerinha, espero que vocês tenham curtido aí. Quem curtiu aqui a viajada de hoje, apesar de ter sido curtinha, né, deixa aquele joinha. Não esqueça de deixar o like aí, que o like vocês dão um ânimo a mais pra gente, né, que faz aqui aquele conteúdo no YouTube. Então, se realmente gostou, não esqueça de deixar aquele joinha, que ajuda demais. Bora também se inscrever e fazer parte da família. Deixa aí também nos comentários o que vocês acharam, né, e o que vocês querem para os próximos vídeos. Qual conjunto que eu devo estar formando aí, qual caminhão, carreta, mapa também, que seria interessante, né. E é isso aí, galerinha. Conto com o apoio de todos vocês e tamo junto. Falou, abraço, tudo de bom.